está chegando ao fim e a cidade se contagia com o clima natalino. Ruas, casas, shoppings. Não é possível esquecer em que época estamos. Mas será que conhecemos a origem do Natal? A versão mais conhecida conta que o 25 de dezembro é a celebração do nascimento de Cristo. A Bíblia diz que um anjo, ao visitar Maria, deu a ela notícia de que daria a luz ao Filho de Deus. Quando estava prestes a ter o bebê, ela e o marido José, assim como outros casais que esperavam o filho, passaram a ser perseguidos pelos soldados do rei, que temia ter seu lugar tomado pelo Filho de Deus. O casal fugiu para Belém, chegando na cidade na noite de Natal. Se alojaram no estábulo de uma estalagem, e ali mesmo, entre bois e cabras, Jesus nasceu numa manjedoura. Os três reis magos, que viajavam há dias seguindo a estrela guia, encontraram a estalagem e ofereceram presentes ao menino, ouro, mirra e incenso. De volta a seus reinos, espalharam a notícia de que havia nascido o Filho de Deus. Segundo a história, as ofertas feitas pelos três reis magos foram adaptadas, passando a simbolizar a troca de presentes feita no Natal. Daí, toda a história é relacionada aos presentes, mas será que as pessoas sabem disso ao presentear o próximo? Ou isso se tornou um mero costume que vem sendo repetido ao longo dos anos? Quando a gente toma uma festa como uma possibilidade, uma oportunidade para apelo comercial, de uma certa maneira, a gente está empobrecendo a própria festa, certo? Então, as coisas, as tais mensagens que são normalmente vinculadas à ideia de Natal, como, por exemplo, solidariedade, fraternidade, coisas do gênero, elas ficam meio que rebaixadas à condição de dar o presente, fazer parte do amigo oculto, etc. e tal, numa sociedade em que a gente precisa de uma solidariedade, fraternidade, coisas do gênero, muito mais consistentes. Eu concordo que o Natal, ele ficou muito mercantilizado. Eu acho que o sentido natalino, ele foi um pouco corrompido. Na minha concepção, o Natal, ele deve servir, o momento natalino deve servir como um período para reflexão. Natal vem de nascimento, se comemora o nascimento de Jesus, do Cristo. Então é um momento para que nós possamos renascer, para que nós possamos parar e refletir como tem sido a nossa vida, como é que tem sido o nosso papel no mundo. Natal, ele tem, é uma tradição europeia, né? E lá tem neve, lá tem pinheiro, etc. tal, e a gente acaba por trazendo para nossas órbitas coisas que não são típicas. E não fazemos grande, não temos muita preocupação em observar que não faz muito sentido. Na semana passada eu estava exatamente em Petrolina, ministrando uma conferência, e eu vi uma coisa muito interessante, um presépio muito interessante, que era o sertanejo, o sertanejo com um jegue, quer dizer, apontando características que são regionais, que são nossas, características nossas. Eu acho que nós deveríamos deixar de importar modelos europeus, americanizados, para falar em uma perspectiva mais lata, uma perspectiva mais ampla, e passar a valorizar realmente as nossas características, a nossa regionalidade. O problema é que quando você pega uma data para, digamos assim, colocar todo o peso nela, você está mais ou menos dizendo que aquilo não existe, né? Então, se é no Natal que tem família, se é no Natal que tem alegria, que tem felicidade, etc. e tal, se está mais ou menos informando que nós estamos em falta em relação a essas coisas. Há uma aposta de que a família seja uma instituição capaz de se confrontar com todos os outros problemas que se apresentam na sociedade. Mas é bom a gente recordar que também a família faz parte da sociedade e também ela tem sido lesada nessa, digamos assim, nesse tipo de dificuldade em que a sociedade está vivendo.
Então, ela não é só a fonte de solução, ela também está trazendo problemas sérios. Então, eu não sei como é que pode que, de repente, no Natal, na hora da fotografia, ela também e tal. Eu acho um pouco exagero essa aposta que se faz. Sempre que a gente pensa que só naquela data alguma coisa está bem, alguma coisa está errada. Sem dúvida nenhuma que esses valores foram corrompidos. É, Natal não era festa de festa. O que é que eu quero dizer com isso? Não era festa que você celebrava de forma carnavalesca. Fica parecendo também que é como se o Cristo, que em princípio pela religião é universal, fosse uma coisa exclusiva do mundo europeu. Eu acho que o período natalino, muito mais do que um momento mercadológico de presentear, de comprar presentes e presentear as pessoas, eu acho que deve ser um momento de se presentear. Se presentear em qual sentido? Se presentear no sentido de promover essa reflexão. Como é que eu tenho sido no mundo? Que pai eu tenho sido? Que mãe eu tenho sido? Que namorado eu tenho sido? Que namorada eu tenho sido? Que ser humano eu tenho sido no mundo? Bom, parece que o significado do Natal está muito além do que costumamos celebrar, independente de crenças, costumes, presentes ou celebrações. Devemos manter sempre em mente esses princípios que somente são praticados no final do